Em um passado distante, aonde tudo parecia andar bem, o mal reluziu, predominando a uma escolha de fraqueza ali tomada. Pois, pelo que eu entendo, se uma porta se fecha, outras abrirão. Basta seguir correto e de cabeça erguida. Pois, neste caso, a escuridão tomou-lhe a visão e inteligência de prosseguir com a força do dia a dia. Tirando-lhe a própria vida por dívidas não superadas, o obscuro sorriu olhando a face ali em óbito. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Em uma noite de luar, ao soprar de um vento, a visão aterrorizante entrou neste local por frestas, definindo o mal a existir. Trago a vocês. Vinde a vós quatro, Wander Evil. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto, tá? Estou retornando aqui. Não me recordo quantas vezes eu vim aqui, talvez umas duas ou três vezes. Talvez agora seja a quarta vez. Não me recordo direito, ok? Tá? Mas eu lembro que aqui o local é pancada, ok? E devido às coisas que acontecem aqui, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, ok? O proprietário me liberou de estar gravando, me passou sobre algo que ainda continua aqui, ok, pessoal? Tá? Espero estar conseguindo algo para vocês aí. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Oh,
Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, tá? Olha isso, olha isso. Cara, pegou fogo aqui bem na hora, tá? Eu vi aqui as janelas abrindo, certo? Peço licença aqui do local. Vamos ter mais aberto aqui, ó. Ok? Tô usando aqui, pessoal. Tá, eu fiz a abertura com a outra câmera lá, tá? Não vai pegar porque tá escuro. Com a minha câmera principal, tá? E eu tô gravando aqui com a 4K. Eu acredito que o áudio... Escuta. Eu acredito que o áudio aqui, acredito não, tenho certeza, o áudio vai sair um pouco diferente aqui, tá? Dessa câmera, ok? Cara, impressionante depois de tanto tempo. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Posicionando essa câmera aqui, pessoal. Deixa eu vir pro lado de cá, tá? As coisas aqui estão praticamente no mesmo lugar, certo? Vou estar posicionando essa câmera aqui, ok? Vou estar entrando aqui. Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso! E olha isso! Olha isso! Olha isso! Dá uma olhada! Dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso! Opa, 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 opa!
Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, cara! Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, é impressionante! É impressionante! Opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso! Cara, caiu em mim, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, que agressividade. Tô arrumando a lanterna externa aqui. Tá caindo em mim, ok? Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, você viu? Olha isso. Cara, pegou no meu braço aqui. Cara, você é louco. Meu nome é Ulisses Deadline! Opa, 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 opa! Cara, impressionante! Caiu com tudo em mim, pessoal! Cara, e isso tava aqui no chão! Aqui no chão! Tava aqui no chão! Cara, foi impressionante! Impressionante! Cara, você é louco! Eu tô usando essa câmera 4K aqui, pessoal. Tá, mas hoje deu um problema aqui no cartão. Ok? Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. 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 Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, olha aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, cara, impressionante, impressionante, pessoal, e olha aqui, ó, e olha aqui, ó, desde... opa, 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 cara, desde a última vez, pessoal, olha, irmão, como é que tá, olha aqui como é que é esse lugar, cara, você é louco, deixa eu clicar aqui na câmera aqui, ó, pra mim poder entender o que eu tô fazendo aqui, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Cara, eu tomei uma pancada aqui agora. Vocês não têm noção, tá? Pra vocês verem o que eu passo aqui no local, certo? Olha aqui, desde a última vez, ó. Desde a última vez, como é que tá aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, ó. Vocês lembram disso aqui? Vocês lembram? Cara, é impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte aqui, pessoal. Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, certo? Acendendo essa vela aqui, tá? E tentando algo aqui pra vocês, ok? Cara, foi impressionante. Eu acredito que o áudio dessa câmera vai sair diferente, tá? E espero que ela esteja gravando tudo isso, certo? Ok?
que não tenha problema depois de estar baixando lá, porque deu uns problemas aqui, pessoal. Tá? Deram uns problemas aqui. Escuta, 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 escuta. Escuta. Olha isso. Olha isso. Eu vou estar posicionando aqui, pessoal, tá? Espero que a câmera pegue certinho, tá? Na verdade, eu vou ter que pegar mais uma lanterna para colocar aqui. Isso. Vou ter que pegar uma outra lanterna para estar colocando aqui, porque senão vai ficar muito escuro. Certo? Na minha câmera, que eu consigo inverter aqui o visor dela e saber se eu tô. Porque que acontece, pessoal? Vou posicionar a câmera ali, ó. Eu não vou ter noção do que a câmera tá pegando, tá? E eu não quero perder nada aqui para vocês. Então, o que acontece? Seria bom eu colocar minha câmera aqui, tá? Mas eu vou arriscar do mesmo jeito, ok? Tá buscando mais uma lanterna lá pra tá colocando aqui. Peguei uma outra lanterna aqui, pessoal. Tá, ó. Ok. Vou estar posicionando ali tanto a lanterna quanto essa câmera, certo? Eu sempre tenho que estar clicando em cima aqui para conseguir enxergar, porque ela acaba apagando, tá, pessoal? Eu tô com o máximo aqui da minha lanterna de testa aberta, tá? Essa volta que vocês estão vendo aí, ó, é o máximo que eu consigo. Deixa eu ver aqui se consigo mais. Não, é o máximo. Isso aqui, ó, é o mínimo, ok? E o máximo aqui, ó. Eu tô no máximo aqui para vocês, para que pegue tudo, ok? Vou estar posicionando aqui agora. É isso aí. Opa! Cara do céu! Impressionante! Impressionante, pessoal! Cara, impressionante! Cara, impressionante, pessoal! Cara, e a vela chegou a sumir! A vela chegou a sumir! Cara, impressionante! Impressionante! Opa! Minha nossa! Dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso!
Olha isso! Opa, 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 opa! Cara, meu estômago tá doendo demais, Vitor! Opa, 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 opa! Você escuta até o cachorro estranhando, tá? Opa, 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 escuta. Vai estar no YouTube, pessoal! Cara, eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar desligando essa... Cara, a lanterna já estava até desligada, não prestei atenção que hora que eu peguei, pessoal. Acabei apertando aqui. Cara, é impressionante, que pancada, as coisas que acontecem. Cara, você é louco. E olha isso, cara, impressionante, pessoal. É impressionante, eu ia acender uma outra vela aqui, pessoal, não sei nem onde foi parar. Tá, tinha um outro pedaço de vela aqui, ó. Ai, cara do céu, dá uma olhada nisso. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, seu louco! Cara, é impressionante, impressionante, pessoal. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco. Impressionante, pessoal. Impressionante.